Não sou nada. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo. Janelas do meu quarto. Do meu quarto de um dos milhões do mundo que ninguém sabe quem é. E se soubessem quem é, o que saberiam? Dás para o mistério de uma rua cruzada constantemente por gente, para uma rua inacessível a todos os pensamentos. Real. Impossivelmente real. Certa. Desconhecidamente certa. Com o mistério das coisas por baixo das pedras e dos seres, com a morte a pôr umidade nas paredes e cabelos brancos nos homens, com o destino a conduzir a carroça de tudo pela estrada de nada. Estou hoje vencido, como se soubesse a verdade. Estou hoje lúcido, como se estivesse para morrer, e não tivesse mais irmandade com as coisas, senão uma despedida, tornando-se esta casa e este lado da rua, a fileira de carruagens no comboio e uma partida pitada de dentro da minha cabeça e uma sacudidela dos meus nervos e um ranger de ossos na ida. Estou hoje perplexo, como quem pensou e achou e esqueceu. Estou hoje dividido entre a lealdade que devo à tabacaria do outro lado da rua, como coisa real por fora, e a sensação de que tudo é sonho, como coisa real por dentro. Da minha aldeia, vejo quanto da terra se pode ver do universo. Por isso a minha aldeia é tão grande como outra terra qualquer. Porque eu sou do tamanho do que vejo, e não do tamanho da minha altura. Nas cidades a vida é mais pequena, que aqui na minha casa no cimo deste outeiro. Na cidade, as grandes casas fecham a vista-chave, escondem o horizonte, empurram nosso olhar para longe de todo o céu. Tornam-nos pequenos, porque nos tiram o que os nossos olhos nos podem dar. E tornam-nos pobres, porque a nossa única riqueza é ver.
criança desconhecida e suja brincando à minha porta. Não te pergunto se me trazes um recado dos símbolos. Acho-te graça por nunca te ter visto antes. E naturalmente, se pudesses estar limpa, eras outra criança. Nem aqui vinhas. Brinca na poeira. Brinca. Aprecio a tua presença só com os olhos. Vale mais a pena ver uma coisa sempre pela primeira vez que conhecê-la. Porque conhecer é como nunca ter visto pela primeira vez. E nunca ter visto pela primeira vez é só ter ouvido contar. O modo como esta criança está suja é diferente do modo como as outras estão sujas. Brinca, pegando numa pedra que te cabe na mão. Sabes que te cabe na mão. Qual é a filosofia que chega a uma certeza maior? Nenhuma. E nenhuma pode vir brincar nunca à minha porta. Falhei em tudo. Como não fiz propósito nenhum, talvez tudo fosse nada. A aprendizagem que me deram, desci dela pela janela das traseiras da casa. Fui até o campo com grandes propósitos, mas lá encontrei só ervas e árvores. E quando havia gente, era igual a outra. Que sei eu do que serei? Eu que não sei o que sou? Ser o que penso? Mas penso ser tanta coisa. E há tantos que pensam ser a mesma coisa que não pode haver tantos. Gênio? Neste momento, 100.000 cérebros se concebem em sonho gênios como eu. E a história não marcará, quem sabe, nenhum.
nem haverá senão estrume de tantas conquistas futuras. Não, não creio em mim. Em todos os manicômios há doidos malucos com tantas certezas. Eu, que não tenho nenhuma certeza, sou mais certo ou menos certo? Não, nem em mim. Enquanto as mansardas e não mansardas do mundo não estão, nesta hora, gênios para si mesmos sonhando. Quantas aspirações altas e nobres e lúcidas. Sim, verdadeiramente altas e nobres e lúcidas. E quem sabe se realizáveis? Nunca verão a luz do sol real nem acharão ouvidos de gente? O mundo é para quem nasce para o conquistar, e não para quem sonha que pode conquistá-lo. Ainda que tenha razão. Tenho sonhado mais que o que Napoleão fez. Tenho apertado ao peito hipotético mais humanidades do que Cristo. Tenho feito filosofias em segredo que nenhum Kant escreveu. Mas sou, e talvez serei sempre, o da mansarda. Ainda que não more nela. Todos os dias agora acordo com alegria e pena. Antigamente acordava sem sensação nenhuma. Acordava. Tenho alegria e pena porque perco o que sonho. E posso estar na realidade onde está o que sonho. Não sei o que hei de fazer das minhas sensações. Não sei o que hei de ser comigo. Quero que ela me diga qualquer coisa para eu acordar de novo. Quem ama é diferente de quem é. É a mesma pessoa, sem ninguém. Navio que partes para longe. Por que é que, ao contrário dos outros, não fico, depois de desapareceres, com saudades de ti? Porque quando te não vejo, deixaste de existir. E se tem saudades do que não existe, sente-se em relação a coisa nenhuma. Não é do navio, é de nós que sentimos saudades.
fiz de mim o que não soube. E o que podia fazer de mim, não fiz. O dominó que vesti era errado. Conheceram-me logo por quem não era, e não desmenti. E perdi-me. Quando quis tirar a máscara, estava pegada à cara. Quando atirei e me vi ao espelho, já tinha envelhecido. Estava bêbado. Já não sabia vestir o dominó que não tinha tirado. Deitei fora a máscara e dormi no vestiário, como um cão tolerado pela gerência, por ser inofensivo. E vou escrever esta história para provar que sou sublime. Não sou nada. Nunca serei nada. Não posso querer ser nada. A parte disso, tenho em mim todos os sonhos do mundo.